minha mirra é devastadora. Tem uma rama mortífera. Divertir bastante. Cinco, quatro, três, dois, um. Os adversários estão atacando. Detenha a carga. Brilhante, não é? Isso é que é perigo próximo. Vou brincar.
volta, Asa. Ninguém se esconde da minha mirra. Tem um inimigo aqui. Ibra. Maravilhoso. Oh, faz alguma coisa! Minha teia está por toda parte. A trama se complica. Ninguém se esconde da minha mirra. Pode ensinar boas maneiras a esses insetos. Everybody's in my room.
Yeah.